Fabrício Werdum conta como quase saiu na porrada com Van Damme, cara. O UFC confirma a luta entre Adesanya e Poatan pelo cinturão e o Hulk iraniano decepcionou na sua estreia no boxe. Para ficar por dentro dessas e outras notícias, fica aí no vídeo. Fala pessoal, tranquilo? Eu sou o Johnny e você tá na Nimpo e Kandoju. O vídeo de hoje é mais um episódio do nosso quadro Dojo News, onde a gente comenta notícias e polêmicas relacionadas ao mundo das artes marciais. É pessoal, parece que a estreia do Hulk iraniano do boxe não foi das melhores não. E a estreia dele aconteceu no último dia 30 de julho de 2022, lá em Dubai, e cara, o cara decepcionou bastante. Ele subiu pro ringue com todo aquele hype. Ele é famoso aí na internet para fazer, demonstrar efeitos de, entre aspas, forças, né? Mostrando aquele físico todo truncadão dele, fazendo vídeo aí quebrando o osso com socos e por aí vai. Mas isso não se refletiu durante a luta não, cara. Ele enfrentou o Dzhumanov Almaty, que também é conhecido aí como o Titã do Cazaquistão, e também é famoso aí por mostrar efeitos de força também na internet. Só que, cara, durante a luta ele aguentou só 2 minutos, e não conseguia nem encaixar os golpes direito no cara, mostrando aí pouca ou nenhuma experiência com boxe. Já seu oponente conseguia acertar golpes nele, mostrando aí uma maior familiaridade com o esporte. Saca só como é que foi essa luta, dá uma olhada aí. O UFC confirmou a luta do Alex Poatan contra o Israel Adesanya pelo cinturão dos pesos leves. Que viagem é essa, mano? É peso médio, cara. Ô, bicho, burro. A luta vai acontecer lá no dia 12 de novembro de 2022, no Madison Square Garden, em Nova York. Segue o barco daí. Essa não é a primeira vez que os dois se enfrentam, mas será a primeira vez que eles vão se enfrentar no MMA. Antes eles se enfrentaram quando competiam pelo kickbox. A primeira vez foi em 2016, com Alex Poatan vencendo por decisão unânime dos juízes, e a segunda vez em 2017, onde o Alex nocauteou o Israel. Essa também foi a última luta do Israel no kickboxing, quando ele foi nocauteado aí pelo Alex. Mas parece que o Israel não está nem um pouco intimidado aí por esse passado, entre aspas, recente, e disse que vai ter a vingança dele. Ele disse o seguinte em post no seu Twitter. A vingança é minha, diz o senhor. E mano, eu falei a mesma coisa, isso acaba aqui, é matar ou morrer. Com certeza essa luta vai dar o que falar, pra mim é uma das mais esperadas aí dos últimos anos, e quando sair com certeza vai ter análise técnica aqui no canal, então já se inscreve aí. O ex-campeão do UFC, Fabrício Werdum, contou quando ele quase saiu na porrada com ninguém mais, ninguém menos que o Jean-Claude Van Damme, cara. Ele contou isso em entrevista ao Flow Podcast, dá uma olhada aí. Eu já fui pra Tailândia fazer filme com Mike Tyson e com Van Damme. Imagina, o Van Damme, que a gente leva quando era o Dagrão Banco, não sei o quê. Quando eu vi, eu tava do lado do cara contracenando, eu amarrando a fita na cabeça do cara, do principal do filme, ele como treinador, e eu também como ajudante, e aconteceu uma cena que eu fiquei de cara com eles, nossa, com o Van Damme. O quê? Porque eu botei a fita no olho do cara, do principal do filme, e ele pegou, tapou o olho de verdade, ficou cego mesmo, sem ver. E o Van Damme, em vez de fazer só a filmagem de chutar de longe, o cara deu um chute na barriga do cara. Igor, tu não tem noção. O cara ficou, o cara acocou assim, ficou amarelo, laranja, começou a suar frio e nem pediu desculpa. Aí eu já pensei, né? Eu já liguei o alerta, né? Mas se ele faz isso comigo, eu vou quebrar ele aqui. Eu juro que eu pensei isso. É o Van Damme. Mas, pô, nossa, me chuta de um jeito aquele, me dá um chute na barriga daquele jeito que eu vi. Ele me dá um chute, eu quebro ele todinho, eu piso na cabeça dele. Pisa na cabeça, na cabeça pra matar. Eu piso na cabeça do Van Damme. Nossa, não é brincadeira, nossa, eu juro. Porque imagina... Porra, deve ter sido um puta chutão do caralho. É que tu não entendeu, é que foi um chute que eu fiquei apavorado. Ele deu na fé de sapatilha ainda, aquela sapatilha de ninja. Pá, atravessou o cara. A Chris Borg pode fazer uma super luta interessante aí no futuro próximo, cara. O presidente da PFL, Peter Murray, admitiu numa entrevista ao MMA Fight que tem o desejo de colocar a atual bicampeã pelos pesos leves, Kayla Harrison, para enfrentar a Chris Borg
numa eventual luta. A Chris Borg está sem lutar desde abril aí, quando participou do Bellator 279 e venceu a Arlene Bencole e defendeu pela quarta vez o cinturão da categoria. A gente espera aí que essa luta aconteça, cara, vai ser bem interessante. Ainda falando aí sobre a Chris Borg, ela participou de um desafio onde ela mostrou por que ela tem esse apelido, cara. A mulher simplesmente destruiu uma melancia com um único soco, cara. Saca só. A lenda do UFC, John Jones, publicou um vídeo aí treinando socos sem luva, cara, mostrando que, além do seu físico monstruoso aí se preparando para o seu retorno do UFC e sua estreia nos pesos pesados, o cara ainda tem um soco potente, cara. Saca só esse vídeo. Vale lembrar que o Jones não luta profissionalmente desde 2020, onde ele venceu o Dominic Harris em fevereiro. E depois disso, alguns meses depois, ele abriu mão do seu título para poder trabalhar aí o ganho de massa muscular para poder subir para os pesos pesados. A gente espera que ele consiga terminar logo essa preparação aí para lutar lá com o Francis Ngannou, cara, o cara com o soco mais forte do mundo. Essa luta com certeza vai ser bem interessante e, claro, também vai ter análise técnica aqui no canal assim que ela acontecer. Mike Tyson, um dos maiores nomes aí do boxe, conhecido como Iron Mike, falou no seu próprio podcast sobre outro grande ícone, talvez o maior ícone aí do esporte do boxe, que é o Muhammad Ali, cara. O vídeo é bem interessante, saca só. This is, when I watch somebody like Ali, I watch somebody that's really the real deal, you know, and I say, wow. Then I know I'm not great. No. When you see greatness, then you know that's not me. Are you, what do you mean? That's just my ego. No, that's just my ego, nigga. Ali will fight you till he dies. You have to kill him. Mm-hmm. He's not gonna quit. Yeah. Not really. I want to believe that I'm that guy. Mm-hmm. My ego tells me that, but the reality of it is that I love my beautiful wife. I love this life that I have. I can do almost anything. And I might not want to give this up just to prove that I'm a tough guy. Mm-hmm. But Ali would. Yeah. Well, there might have been a time in your life, though, Mike, where you would have given it all up. Well, I believe that was. I used to know I'm not him. Mm-hmm. That's what I know. Everybody can call me what they want and this and that. I'm not greater than Mike as I am. But I know what greatness is. I know what real greatness is. Ali's an interesting guy. You know, he's really beautiful. He's better looking than you in his prime. And he's really mean and tough and determined and competitive. And well, let me call another. He's rarely game. What make him? Why is he that way? Why? That's what I'm after too. Like, what makes somebody that? What is it? It goes beyond himself understanding. Yeah. Mm. Yeah. Ali goes to the level where I'm afraid to go. O treinador do Charles do Bronx, Diego Lima, admitiu que não gosta da forma como o Khabib promove o combate com o Islam Makhachev, cara. A gente sabe que o Khabib provocou várias vezes o Charles, falou um monte de besteira e forçou bastante esse combate com o Islam Makhachev. E o Diego disse, falou um pouco aí sobre essa postura do Khabib no podcast MMA com o Oswaldo. Dá uma olhada aí. É, pediu o Khabib, né? Ah, tem que ser, né? Cara, você acredita que eu acho que o Khabib, ele cavou a própria cova ali? Por que eu digo isso? O Khabib, ele é um cara que ele conquistou tudo com os punhos. E hoje ele tá jogando tudo fora pela boca. Então, quer dizer, assim, ele com a necessidade de promover o primo dele, ele acabou fazendo um trash talk que nunca foi dele. Foi feio as coisas que ele falou. Tipo, ele como um ex-campeão que foi, ele podia ter medido melhor as palavras dele. Você entendeu? Ele falou muita merda do Charles.
Então, eu acho que isso até jogou uma responsabilidade muito grande em cima dele. Você entendeu? Então os caras falaram, quando acabar o Charles nocauteando, finalizando o Makhachev, ele vai desafiar o Khabib? Ele nem precisa. O Khabib se desafiou sozinho. Ele falou tanta besteira do Charles, ele jogou uma responsabilidade tão grande em cima do primo dele, você entendeu? Que ele meio que, depois que o Makhachev já no chão ali, ele vai ter que comprar essa briga. Porque senão vai ficar feio pra ele. De tanto que ele falou, um cara que nunca falava nada. Então ele assumiu uma responsabilidade que não tinha nem necessidade de ter assumido. Então eu acho que ele até diminuiu o primo dele. Ele forçou tanto pra essa luta acontecer, que eu acho que, pô, será? Então, peraí, o primo dele não tinha, talvez, condições sozinho de chegar lá? Ele precisou que o Khabib falasse merda pra chegar? Você entendeu? Então, assim, o Khabib, eu acho que ele errou muito. Então, você entendeu? Então, eu acho que o Khabib forçou uma barra ali. O Makhachev, ele é talentoso. Pô, tava em 10 vitórias. Teoricamente, ia ser ele. Se parar pra ver, não tem quem ser. O Charles ia lutar de novo contra o Chandler, Gaethje ou Poirier? Não, acabou de lutar. É o top 5 ali. Ele luta com, né? Quem? Tá queria, coisa, a gente queria o McGregor, lógico que a gente queria o McGregor. O Darius. Mas o McGregor, ele tá vindo. O McGregor tá machucado. Tá fora do peso. Não tem data pra ele voltar. Então, vamos descartar também. A gente falou muito, falamos o que a gente queria. E ainda queremos. Mas não tinha data. Então sobrou Makhachev e Darius. Mas o Makhachev tem mais vitória, tá vindo de mais vitória que o Darius. E o Makhachev vende mais que o Darius. Então só podia ser ele. O Khabib não precisava ter ficado falando besteira. Você vai afunilando, ia sobrar o Makhachev. Você entendeu? Então eu acho que o Khabib exagerou nas palavras e ele acabou se obrigando a tomar uma atitude após essa luta. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreve para não perder os próximos vídeos e acompanha a gente nas redes sociais. Os links estão na descrição. E Nimpoican Rio! Vamos lá, galera, esse é o rap da tela de encerramento. Compartilha o canal. Se inscreve no canal. Deixa um like na moral. Toca o sininho, animal. Chega junto, pessoal.